Ser capazes de gerar resultado é a maior prova de competência profissional. E durante a crise, a busca por profissionais capazes de melhorar o desempenho das empresas se torna ainda mais evidente. É por isso que os profissionais capacitados na metodologia Lean Six Sigma acabam conquistando as melhores oportunidades de trabalho. O grande motivo é que essa metodologia visa aumentar a lucratividade das empresas por meio da melhoria do desempenho dos seus processos. E é cada vez mais procurado pelos profissionais mais atualizados no mercado essa certificação de especialista Six Sigma, porque ela faz diferença para quem está em busca de recolocação no mercado, de crescimento profissional ou até em busca de uma primeira oportunidade de emprego. E é por isso que a Voito desenvolveu um treinamento completo de Black Belt em Lean Six Sigma, que contempla toda a capacitação necessária, mais 3 bônus exclusivos. Esses bônus vão te dar todo o suporte necessário para você obter 2 certificações Lean Six Sigma e colocar a mão na massa desenvolvendo projetos na prática. Você vai obter o certificado de especialista Green Belt em Lean Six Sigma e o certificado de especialista Black Belt em Lean Six Sigma. Ainda dentro desses bônus, você vai ter a oportunidade de ter contato ao vivo na nossa plataforma de ensino com nossos instrutores, tirando dúvidas em tempo real através dos ciclos de mentoria para o desenvolvimento de projeto Lean Six Sigma. E se você ainda não conhece muito o que é essa capacitação Black Belt em Lean Six Sigma, eu vou te explicar. O Black Belt nada mais é do que a junção da formação de Green Belts com um módulo de upgrade de Green Belts para Black Belts. E muitas pessoas se perguntam, eu não conheço nada da metodologia, já devo atacar o Black Belt? Eu posso atacar o Black Belt? Sim, você pode. Inclusive, muitas pessoas optam por caminhar direto no que interessa, para buscar direto uma das certificações de maior valorização profissional, que é a certificação de Black Belt em Lean Six Sigma. Nesse programa de capacitação, você vai receber todo o conteúdo necessário, passando por um nivelamento básico em todas as ferramentas essenciais, até módulos avançados que vão te permitir alcançar um novo patamar de desempenho profissional. Outra dúvida muito comum está relacionada ao processo de certificação de especialista Six Sigma. E aqui na Voito a gente desenvolveu uma ferramenta diferenciada para tornar essa certificação viável na sua trajetória profissional. A gente tem 2 produtos que são projetos práticos aplicados. São ambientes simulados e aplicados, onde nosso aluno tem a possibilidade de aplicar na prática os conhecimentos adquiridos ao longo do curso. E tão logo esses conhecimentos sejam aplicados e validados pela nossa equipe, o nosso aluno recebe o certificado que comprova a capacidade de gerar resultados, a capacidade de solucionar problemas, a capacidade de transformar dados em informação para tomada de decisão. O certificado que comprova a competência de Green Belt em Lean Six Sigma. Ele vem com a finalização do primeiro projeto prático aplicado. Assim que você passa essa fase, você tem a possibilidade de desenvolver um novo projeto. E com o desenvolvimento desse segundo projeto, a obter a certificação de especialista Black Belt em Lean Six Sigma. Com a execução desses 2 projetos, você vai ter conquistado um dos certificados de mais credibilidade no mercado de trabalho, os títulos de especialista Green Belt e especialista Black Belt em Lean Six Sigma. Então, se esse assunto te interessa, se melhoria contínua, se otimização de processos, se melhoria de resultados faz sentido para você, eu te convido a conhecer um pouco mais do nosso curso. Dá uma navegada aqui pelo nosso site, baixa o detalhamento do conteúdo programático e tira todas as suas dúvidas para que você possa fazer parte desse seleto grupo de profissionais que são especializados em alavancar os resultados das empresas. Vamos nessa?